Oi, gente, tudo bem com vocês? Está iniciando mais um vídeo aqui pro canal, sejam todos muito bem-vindos. Gente, eu tenho percebido que vocês têm esquecido de deixar o like, né? E eu quero pedir para vocês deixar logo no começo do vídeo, para vocês não esquecerem depois, gente. Pode deixar o like, né? E é isso, gente, o vídeo de hoje vai ser o vídeo de compra, eu vou mostrar as minhas compras do mês, tá bom? Me acompanha aí, assista até o final, compartilha. Se você é novo, tá chegando por aqui agora, se inscreva no canal, tá? E deixa um comentário para dizer o que, é que você achou do vídeo. E vamos para o vídeo. O que vocês estão fazendo? Isabel, tá fazendo o quê? Oi! Oi! Tem milho? Tem um sabugo de milho? Tá aqui brincando com o sabugo do milho, gente. De quem é o sabugo? Tchau. Tchau.
aqui as compras e eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou, tá, gente? Saiu aqui. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês o que a gente comprou com 350 reais, gente. Eu vou falando logo que as coisas não tão fácil, tá bom? Tá tudo muito caro, tá tudo muito difícil. Eu não sei como é que vai, onde é que a gente vai parar com tudo isso, gente. Tá cada dia pior. E daí, meu povo, a gente vai vivendo como Deus quer, né? Como Deus vai nos sustentando, né, gente? Mas que difícil tá, viu? Eu não sei, eu fiquei, pela primeira vez, assim, eu fiquei horrorizada com a quantidade de coisa que a gente comprou por 350 reais, gente. É, não é... Eu acredito que no Brasil inteiro tá também assim, porque... Eu vejo os vídeos das meninas lá mostrando as coisas, gente, o preço das coisas e todo mundo falando, né, que tá difícil, todo mundo falando que vai pro mercado e traz cada vez menos coisa, gente, porque realmente o preço das coisas tá muito, muito caro, tudo muito caro, gente. Mas é isso, gente, mas eu vou mostrar aqui o que a gente pegou, tá bom? Pra vocês terem aí, gente. Compra do mercado pra 5 pessoas, né, gente? Pra 5 pessoas, gente. Aqui, ó. Tem aqui arroz. 2 arroz branco. Que a gente comprou dessa marca 101. E 2 parbolizados que a gente usa misturado, tá, gente? A gente bota na lata um parbolizado e um arroz branco. Que a gente gosta de comer assim. Um café desse pilão, ó. Que é o que a gente gosta de beber. Se eu beber daquelas outras marcas, gente, me dá dor no estômago. Então, eu não posso beber do outro, da outra marca, né? Aí, compramos 2 macarrão dessa marca aqui, ó. Ele é bem bom, esse macarrão. Isabel, por favor, a mamãe tá conversando aqui com o pessoal. De 3 miojos. Desse daqui, de galinha caipira. A gente traz pra Melissa. Mas pra Melissa, gente, que a Melissa gosta de comer. A Isabel nem a Larissa Rebeca não come, não. É 3 açúcar. Ó, 3 açúcar, gente. Compramos. Deixa eu mostrar. Aliás, gente, é 3 macarrão. Deixa eu botar aqui, ó. É 3 macarrão, gente, ó. 3 macarrão. Tá caindo aqui as coisas por aí. Aí, gente, massa pra menina, a gente trouxe 4 pacotes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, na verdade, 5 pacotes de massa, ó. 2, 3, 4, 5. 5 pacotes de massa. Um pacote de leite desse grande aqui, ó. A gente trouxe flocão, 2, 3, 4 pacotes de flocão, que a gente come bastante cuscuz, é uma merenda bem mais barata, né, gente? Aí, gente, a gente trouxe 2 sardinhas. A gente trouxe 3 pacotes de bolacha, 2 salgados, né? Essa aqui eu trouxe pra você. Uma doce, ó. Duas salgadas, gente. Desse biscoito aqui, água e sal, gente. Esse biscoito água e sal é muito bom. Eu gosto muito desse biscoito água e sal. É uma delícia. Eu não gosto daquela creme crack que vem amanteigada, não. Eu gosto dessa aqui água e sal. Aquela amanteigada eu acho mais ruim. Mas essa daqui, gente, é muito boa. Recomendo. Aí a gente trouxe um óleo também, ó, óleo soia. Óleo soia, gente. E daí a gente trouxe também um óleo soia. Só uma garrafa mesmo, gente. Aí, gente, de higiene, né, a gente trouxe 2 pacotão de fralda, né, que é um da Larissa Rebeca e um da Isabel, gente, ó. A Rebeca tá usando a G. E a Isabel usa a XG, gente. Essa daqui, XG, vem com 44 unidades.
essa daqui com G vem 46 unidades. Ela usa dessas marcas, né, gente? Que é mais barata. Então, trouxemos uma que boa. Dessa de 2 litros, gente. É 2 litros aqui, né? Dessa de 2 litros, porque rende mais, né? E aqui usa bastante, que boa. Eu gosto de usar essa marca, gente, porque aquelas outras marcas eu acho que não funcionam tão bem. E eu acho que a gente acaba economizando comprando dessas aqui. Trouxemos também um sabão Ala. Aí, gente, compramos um desodorante desse. R$10, ó. R$8, gente, desodorante desse da Monange. Aí, gente, compramos 3 sabonetes, um creme dental, esse da Colgate, daquele do tamanho grande, gente, que, né, mais econômico. Cadê? Aqui, gente, 180 gramas. E compramos sabão em barra, dessa vez tinha do azul, gente, que eu gosto, né, de usar desse azul. Então, dessa vez tinha do azul. Eu uso pra lavar roupa, uso pra lavar louça, uso pra quase tudo esse sabão aqui, gente, ele é muito bom. A nossa compra, gente, foi basicamente isso. Compramos algumas coisas de mistura, gente, mas foi muito pouco e a gente já guardou na geladeira, tá bom? Compramos, parece que 1 quilo de linguiça. Compramos uma costelinha suína e só isso, gente. Compramos 1 quilo de linguiça e compramos 1 quilo de costelinha suína. E foi só isso, porque mistura a gente vai comprando aos poucos. Oi, gente, tudo bem com você? Lá no vídeo do canal, e manda um like. Se você se inscrever aqui no canal, e os comentários também. E gostou, tchau. Então, gente, as meninas já estão aqui banhadas, arrumadas as duas pequenas, gente. E esse foi o vídeo de hoje com a Isabel. Já deu aí o encerramento, né? Aqui reforçando, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha, deixa um comentário pra dizer o que você achou do vídeo. Tá certo, Larissa Rebeca? Quer falar também, mamãe? Quer falar no microfone, mamãe? Então, muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Beijo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Fala um vídeo com o canal. E mais um like, se compartilha.